Paternidade, o maior presente que o céu pôde ofertar a um homem neste mundo. Entretanto, uma dádiva acompanhada de tremendos desafios. Os olhares de nossas pequenas crianças estão sempre fixos em nós, aprendendo muito mais com os gestos do que com palavras. Por isso, nessa arte denominada educar, nós pais necessitamos do auxílio do maior orientador de todos os tempos, a quem chamamos de Pai do Céu. Sim, é dele que receberemos a capacitação para saber ouvir, amar, cuidar
prover, ensinar e fazer tudo isso sem esperar nada em troca. Então, vamos aproveitar o tempo chamado hoje para deixar marcas positivas nos corações de nossos filhos, de valores que os acompanharão por toda a vida e os prepararão para a eternidade. Um feliz Dia dos Pais!